minha namorada é uma gostosa. Pois a minha namorada é gostosa e inteligente. A minha namorada é gostosa, inteligente e beija bem. A minha namorada também beija bem. E ela diz que me ama. Alguém tem que dizer pra você, né? Já que papai não diz. Se eu te falar que é a minha namorada, você diz que é a sua? Deixa eu pensar. Já pensou? Tá. É a do 7. É a do 7. Do 7? Oi, meninas. Você também tá namorando ele? E ele? Não, porque nenhum de vocês me pediu em namoro. Era só pegação, que por sinal tem que acabar, porque agora eu tô namorando sério. Eu tava aquele feinho do Kim? Ou é o Lissandre? Ah, não e não. É a... Mozinho, fazer compras. Agora. Ah, Ambre. Você tá namorando a minha irmã? Cara, mas tu é piranha mesmo.